Pego na gaita e canto esta melodia, me lembrando de um baile que eu fui há poucos dias. Foi lá na serra, casa de maneiro. Eu tinha um companheiro que era o meu irmão. Você fica ou vai, tem que decidir. Pois pense bem antes de partir. É madrugada e eu ainda não dormi. E o travesseiro já está todo molhado. Olá, amigos, estou trazendo para vocês aqui o Baile Pronto 2, né? Para quem já conhece o Baile Pronto 1, que foi a primeira pasta de baile que a gente fez, né? Já sabe do que a gente está falando, né? Mas quem ainda não adquiriu, e pode entrar em contato com a gente, que você vai ter acesso aí ao Baile Pronto 1 e o Baile Pronto 2 também, que é esse que a gente está fazendo agora, tá? Esse Baile Pronto são músicas já em formas de playback, né? Pronto para você botar e tocar o seu baile do começo ao fim, né? Esse Baile Pronto 2, ele vem com uma quantidade um pouco maior ainda, tá? Ele vem com 31 seleções de 3 em 3, tudo emendados de 3 em 3, né? E essas seleções, nós temos ela na opção MIDI, onde você tem a letra, passando junto, você pode ter acesso à letra. E também nós temos no formato MP3, né? No baile anterior, que a gente fez o Baile Pronto 1, a gente só tinha a opção, nós tínhamos a opção Wave e MP3. Mas o Wave eu não achei tão interessante, porque você pode reproduzir em MIDI, os MIDI são feitos de ótima qualidade, excelente qualidade, que vai ficar a mesma qualidade praticamente, né, reproduzindo em teclado. E se você quer usar o modo computador, né, notebook, para reproduzir, ou qualquer aparelho que reproduz MP3 para reproduzir o Baile Pronto, então você pode adquirir, pegar no formato MP3 e reproduzir da forma que você quiser, né? Então, esse Baile Pronto, eles são mais de 5 horas de baile, tá? Você pode tocar tranquilamente, né? Ele vem tudo de 3 em 3 seleções. A gente já colocou numa versão onde fica... você pode colocar desde a primeira e seguir até o final tocando dessa forma que a gente já montou. É um repertório pronto, né? Mas você pode modificar. Digamos que você quer tirar 3 seleções, colocar outras no lugar dessa, pegar lá a última, colocar no lugar, dá para fazer, tá? Tem muitas coisas que você pode modificar. As seleções são de 3 em 3, então você pode fazer da forma que você achar melhor, tá? Então, essas seleções, ela funciona para qualquer teclado, tá? Que reproduz MIDI, né? Para qualquer teclado que reproduz MIDI, no caso, né? Então, tem teclado que são bem simplesinho, que não reproduz MIDI. Então, nesse não dá para tocar. Mas reproduzindo MIDI, tranquilo, você vai conseguir fazer dessa forma aí, tá? Vai poder reproduzir os MIDIs tranquilamente, aparecendo a letra, né? Vai poder reproduzir os MIDIs tranquilamente, tá? Sem problema. E se você não tem um teclado tão sofisticado, você pode usar o notebook, né? Você, hoje em dia, já vem até as estantes, já são apropriado para isso, né? Você pode colocar um teclado, né? E em cima você coloca o notebook, então você pode reproduzir direto no notebook e só botar a voz em cima. Então, dessa forma, fica legal, tá? Fica legal porque você também... Hoje é bem comum se usar um notebook em cima, né? Junto com o teclado, tá bom? Então, gente, esse Baile Pronto você pode adquirir. Eu não vou passar o valor aqui pelo vídeo, porque esse vídeo sempre vai ficar, talvez, anos aqui na internet, né? E aí depois o valor, às vezes, vai mudando, né? E a gente... daí depois fica complicado para alterar valores, né? Então você pode entrar em contato com a gente, né? Pelo WhatsApp, que a gente sempre deixa na descrição do vídeo, né? E aí entrar em contato com a gente, a gente passa os detalhes, manda para você a lista com todas as músicas que vem nessa pasta, né? Então, você pode, sim, adquirir. São 30 seleções, né? Tudo com 3 músicas, né? Então, fica bem legal. E os ritmos são ritmos, assim, bastante, como você já pode ver na demonstração, ritmos variados, né? Para bailão mesmo, né? Dançante, né? Gaúcha, ritmos gaúchos, bandas, forró, que hoje está em alta também, os ritmos de forró... dançante, né? Tudo ritmos dançantes, né? Então é nesse estilo aí que a gente tem o nosso
Baile Pronto 2. E enfim, aqui eu estou com o teclado PA300 da Korg, né, que eu estou reproduzindo, mas você pode reproduzir em qualquer teclado. Então agora a gente vai fazer a demonstração aí da parte, mais ou menos para você ver os ritmos que vêm, os estilos que vêm, né, nesse pacote aí. Né? A gente não consegue mostrar todos, que são muito, né? Então a gente vai mostrar por etapas, por partes aqui, algumas partes aqui para vocês verem. Essa qualidade que está saindo aqui é a mesma qualidade que vocês vão ter aí no seu teclado, no seu som, porque a gente está gravando aqui, né? O som está saindo através dos cabos, indo para o computador, para ficar uma qualidade bem declarada para você entender, né? Não dá para pegar só o áudio das câmeras, porque aí ele não iria ficar com uma qualidade muito boa. Então a gente manda a mesma qualidade que está no YouTube, é a mesma que vai reproduzir aí no seu teclado, tá bom? Ou MP3, né? Da mesma forma, tá bom? As emendas dos MIDI também são tudo feitas bem feitinha, tá? Para não ficar nada de diferença de um volume mais alto, mais baixo, são regulados todos iguais, né? Para ficar tudo ok, né? Você com certeza vai comprar as 31 seleções e vai usar as 31. Você não vai perder nenhuma, porque todas elas são analisadas passo a passo. Ele não é apenas uma pasta de MIDI como a gente costuma fazer. Esse aqui é o Baile Pronto, porque ele é analisado exatamente uma por uma, feitas emendas, tudo certinho, né? Testado, né? Testado e aprovado, né? Então, feito teste em caixa de som, tudo, né? Para ficar, realmente garantir para você que você vai aproveitar 100% desse pacote, né? E é isso que a gente quer, né? A gente quer trazer sempre um produto bom, de qualidade, né? Para agradar a todo mundo. Não adianta a gente vender um produto por uma vez só para a pessoa, né? Por isso que a gente já está fazendo o Baile Pronto 2, né? Porque o primeiro já foi um grande sucesso, teve muitas vendas, né? Mas por causa da quantidade das músicas, né, a gente resolveu fazer o 2, até porque o pessoal pediu bastante, e para ter músicas diferentes. Não, essa aqui, nenhuma dessas músicas que está aqui são músicas que tem no Baile Pronto 1, são todas músicas diferentes. Então, quem já comprou o Baile Pronto 1, agora com o Baile Pronto 2, fica show de bola, né? São músicas, você tem bastante opção, né? Mas com esse aqui mesmo, com esse repertório, você toca a noite inteira aí, sem repetir uma música, pode tocar tranquilamente. Ok? Então vamos à demonstração agora de algumas músicas aqui do Baile Pronto. E também você pode, eu vou reproduzir agora no teclado 670 aqui, que é o MIDI daí, né? É o mesmo esquema, tá? O MIDI roda da mesma forma. Vamos lá.
Ok, gente, então essa aqui foi mais uma demonstração aí, demonstração do Baile Pronto 2, tá? Você que quiser adquirir, pode entrar em contato com a gente nesse WhatsApp que está sempre na descrição do vídeo, né? E adquira aí o pacote do Baile Pronto 2, ok? Valeu, gente!